Aí, você chegou aí pra fazer o seu lanche, aí você se depara com esse barulho aqui, ó, do seu micro-ondas. Tá vendo aí? Parece até que tá dando curto. Aí você abre e ele para, certo? Aí você fecha de novo. Parece que ele já está acionado automaticamente. Então vamos averiguar esse defeito. Então depois de você tirar seu micro-ondas aí da tomada e abrir ele aí, né? O primeiro passo que a gente vai fazer é descarregar o capacitor, por nossa segurança. Sempre tomando cuidado aqui, ó, para não encostar aqui, ó, na chave. Sempre no cabo aqui, tá? A gente vai vir aqui, ó, encostar uma ponta na outra aqui, ó, certo? Assim, ó, em uma e na outra. Aí vai fechar o curto e vai descarregar, certo? Isso é para segurança. Então o micro-ondas ele pode ter vários defeitos, vários problemas. Mas um defeito comum é esse aqui, ó, esse cara aqui, ó, é o relé. O que acontece? Quando ele cola internamente, ele fica com contato direto, certo? Então fica como se seu micro-ondas tivesse ligado. Como que a gente vai testar isso? A gente vai pegar aqui um multímetro, um alicate, vamos botar aqui, ó, na escala de continuidade, certo? Aqui já tá. Se fosse nesse aqui, ó, você colocaria aqui também, escala de continuidade, aqui, ó, certo? Onde ele vai pipar. Você encosta uma ponta na outra aqui, ó. Certo? Vai pipar. Então nós vamos aqui fazer o teste dele. A gente averiguar. Então eu vou pegar uma ponta de prova do multímetro, encostar uma um lado, ó, e no outro lado vamos encostar a outra. Então quando ele bipa, significa que ele está colado, está selado. Você vê que aqui ele não bipou, era para ter bipado. Então o que que acontece? O momento que eu estava abrindo ele, em algum momento, sacudindo ele, ele já descolou. Ou seja, ele cola, mas em alguma pancadinha que você der aqui assim, ó, ou o momento que você abre ele, ou o momento que você bate a porta, corre o risco dele de acontecer isso, dele descolar. Então vimos aqui que ele descolou, então provavelmente ele já vai estar sem o barulho. Eu vou até ligar ele aqui. Vendo aí? Eu já liguei ele. Ó, o barulho sumiu. Então isso mostra que o relé estava colado, ou seja. Mas isso aqui, que essa demonstração aqui, é algo provisório. Ah, eu não consigo consertar o outro agora, eu não tenho dinheiro para o conserto. Isso aqui é algo provisório. Vai te quebrar o galho. Mas se você quiser mesmo algo definitivo, você vai ter que trocar esse cara aqui, esse relé. Ou pedir algum profissional para trocar esse relé aqui, tá? Então é isso. Aí, você chegou aí para